Boa tarde, Jorge Pontes, da página Diário de Itapajé. Aqui quem fala é o Cílias Santos, comandante da Guarda Civil Municipal de Irauçuba. A Guarda Civil Municipal de Irauçuba vem, desde o início da pandemia, vem fazendo inúmeras ações de enfrentamento ao Covid, certo? A gestão municipal da prefeita Patrícia Barreto está fazendo inúmeras ações de enfrentamento ao Covid, certo? Está fazendo planos específicos para determinadas regiões, localidades, bairros, que estão com índice alto, o índice alto de notificados de suspeito ou índice alto de positivo para a Covid-19. Esses planos se iniciaram no mês passado, foi feito no distrito do Juá, teve resultados positivos, certo? No começo do mês foi desenvolvido esse plano na sede do município. Iniciou-se nos bairros Cruzeiro e Gil Bastos, teve blitz, teve barreiras sanitárias. E no último sábado, dia 8, a Guarda Municipal, em conjunto com a Polícia Militar e os agentes de saúde do município, fizemos uma blitz educativa para conscientizar o cidadão irauçubense do momento que a gente vive, que tem vários notificados de Covid. Infelizmente, a gente perdeu inúmeros conterrâneos para esse vírus, certo? Que é um vírus, um inimigo invisível que a gente tem que enfrentar com todas as armas. A gente conscientiza o cidadão irauçubense para evitar aglomeração, para não fazer essas festinhas clandestinas que, infelizmente, tem cidadão que teima em estar realizando. É que a gente está tomando medidas drásticas, fazendo procedimentos sempre que necessário na Polícia Civil e aplicação de multa. Na última blitz, no último sábado, essa blitz foi bem positiva. Graças a Deus, o cidadão irauçubense está se conscientizando e está evitando aglomeração. Esse último final de semana foi bastante tranquilo, mas graças também a ações enérgicas que a Guarda Civil Municipal desenvolveu em parceria com a PM, com a Polícia Militar. A gente fez rondas na sede do município e no distrito onde a gente recebe o maior número de denúncias. Lembrando que nesse último final de semana a gente contou com a equipe extra da Polícia Militar e uma equipe extra da Guarda Civil Municipal. Essas ações serão constantemente. Esse plano de ação vai durar 10 dias, até o próximo dia 17, e sempre vai ter equipe extra na Guarda Municipal para dar o maior suporte nessas ações, para intensificar essas ações de fiscalização dos decretos estadual e municipal de enfrentamento ao Covid, e que a gente possa, assim, conscientizar o cidadão irauçubense do momento que a gente vive e reduzir esse índice elevado de casos notificados e positivos para a Covid-19 no nosso município.